dei 2 murros em Alex, dei 2 murros em Manete Kim e dei 2 murros em Gipão, foi que eles foram embora. Eu vou dizer Foi. a tu, eu vou Entendeu? procurar no plano e tu paga um psiquiatra bom, especialista em doidice. Pra que porra de psiquiatra? Pra cuidar de você, da sua saúde, que tá cada dia pior, rapaz. Psiquiatra é o quê? Que cuida de Que quê? cuida da cabeça, de doido. Aí eu sou doida. Tu acha que eu sou doido? Tá Minha filha? ficando. Minha Se não filha, cuidar, minha se não filha, tratar logo, eu tenho juízo você- pra dar e vender. Você vai ser entendeu? internado, rapaz. Eu vou falar com seus filhos, é o jeito, eu vou procurar esse Serginho aí, dizer pra ele o que tá acontecendo, porque até ele você tá botando na jogada de doido. Que doidice da porra é essa, rapaz?